Conheci ele no ano passado, entreguei um disco meu de instrumental de violão havaiano. Ele gostou e me chamou para participar da turnê esse ano. Bem, ele canta mantras, na verdade é norte-americano, mas enfim, canta mantras e é talvez um dos intérpretes de maior repercussão mundial, não é? Where are you from? From New York. New York, and you? Also from New York. Also. And your name, excuse Nina. Me? Nina. Arjuna. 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 Is your new name? It was given to me in India. É o novo nome dado na Índia. And your old name? Krishnadas. No, old name. Jeff. Jeff. Yeah. Now is... Now it's Krishnadas. Krishnadas. Yeah, also in India. What mean Krishnadas? Servant of love. How long you practice this song? About 1 week. 1 week? No, about... It sounds like 1 week, but it's really 30 years. 30 years? Yeah, 30 years. You go to India? Yeah, I lived in India a long time. And what happened? I got happy in India. Yes? So I started to sing. Yeah. And this was the only instrument I could play. Ótimo. And the mantras? Mantras. The mantras, yeah. Mantras are... These are just sounds that all mean love. They mean what lives in our own hearts. Mm-hmm. And so it's a way to get in there and find that love. You want that all the people sing with you? Or is better sing. You listen? As they like. The words are Sitaram. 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 Não, tá falando, perguntei se é melhor ele... que vocês cantem juntos o mantra ou se é melhor ouvir. Ele falou, depende de vocês. Ele falou, what's the mantra? Sita Ram. Sita Ram, por favor. Sita Ram. Very good. So, I usually sing one round and then people can answer. Ok, ele canta uma vez e depois nós cantamos juntos. Vamos lá, então. Sitarama, Sitarama, Sitaram, yeah, Sitaram, Sitarama, Sitarama, Sitaram, yeah, Sitaram, Sitaram. Sitarama, Sitaram, yeah, Sitaram, Sitaram, Sitarama, Sitaram, yeah, Sitaram, Sitarama, Sitarama. Thank you very much. Obrigado. Obrigado mesmo. Espero você aqui voltando. Obrigado. Thank you. Thank you. Obrigado. Aplausos aqui, senhoras e senhores. Krishnadas. É isso aí. Bom. Meu amigo.